Voltamos, Oi, pessoal. voltei. Depois de 1 hora ela trava, né? Então, deixa o pessoal entrar aí de novo, daí a gente continua falando um pouco. Não sabia que o Pipo tinha me falado já que você tinha feito material. Você fez pro Manga Larga também para ele lá? Então, daí eu No fui lá Drive? na fazenda dele, que é uma fazenda maravilhosa, né? Linda. Eu fiquei lá, acho que uns 3 ou 4 dias fotografando os mangalargas para ele. Tem várias imagens bem bonitas, assim, daquela época. E preciso voltar lá a hora que eu for pro Brasil fazer umas coisas novas lá. Agora. Isso aí. Deixa a turma entrar um pouco mais. Você começa a falar no onde você se enxerga daqui a. Eu fiz uma pergunta para ele, pessoal, antes de cair. Aonde o Rafael se vê daqui a 5, 10 anos, né, profissionalmente? Sim. Bom, falando um Pode pouco. começar. Já posso falar? Pode. Então, eu acredito, assim, hoje em dia com essa mudança do mercado, eu acho que o online sempre vai estar muito forte, né? Hoje eu vendo muitas das minhas obras online. Até foi engraçado, porque com a galeria física, né? Com a galeria que as pessoas podem ver os quadros, a gente acabava sempre vendendo mais online, porque daí, obviamente, você consegue atingir o mundo inteiro, né? O cara que está lá na China, ele está vendo o seu trabalho, né? Então, eu acho que a tendência é meio o online sempre prevalecer. E, assim, acho que para minha carreira, eu acho que os livros, eu acho que daqui para frente sempre vão estar bem presentes, assim, porque daí são os meus projetos pessoais, entendeu? E sempre quando você lança um livro, daí com ele vem uma série de exposições. Por exemplo, nesse livro que vão ser em vários países que eu vou produzir as imagens, provavelmente a gente vai fazer uma exposição em cada um desses países para fazer o lançamento desse livro. Então isso gera muita mídia, muita divulgação, é um trabalho muito grande. E até para esse livro a gente está com a parceria para fazer um documentário no Netflix dessa produção, entendeu? Vai ser um documentário, cada episódio em um desses países. E quem vai vincular isso aí, a gente está negociando com eles, mas provavelmente vai ser o Netflix, que vai ser uma série aí de pelo menos uns 12 episódios. Vai ser um trabalho bem bonito. Eu acho que o pessoal que gosta e é apaixonado por cavalo vai poder vivenciar um pouco da cultura também de cada um desses países, ver como é que o povo se relaciona com os Um animais cavalo. em diferentes culturas, né? Tem culturas que o cavalo é sagrado, então eu acho que vai ser bem interessante. Me convidaram recentemente para fazer um workshop na Índia, e na Índia tem uma raça de cavalo que só tem lá, né? Que é o Marwari, que é aquele cavalo que a orelha dele encosta uma na Toca uma na outra. outra. Então é super diferente. E os lugares aonde esses cavalos estão são lugares super exóticos, que tem toda uma arquitetura local, né, cultural mesmo. Então acho que vai ser assim um trabalho bem bacana aí que vai espalhar bastante. Falando de lugar exótico, o próprio Sim. Pipo, que a gente estava falando agora há pouco, ele perguntou qual foi o lugar mais diferente, ou mais exótico, ou mais que você já Assim, acho que fotografou. Dubai foi muito legal, porque quando eu fui fotografar lá para o Sheikh, né, de Dubai, foi quando eu lancei o meu livro. Quando eles souberam que eu estava lançando um livro, eles me convidaram para fazer algumas imagens, porque eles queriam ter os cavalos deles no meu livro. A gente teve a oportunidade de fotografar os cavalos árabes no deserto mesmo, sabe? Nas dunas. Então, nossa, eram imagens assim maravilhosas, que eram, tipo, era um dos meus sonhos, né? Fazer. Todo fotógrafo, né? Exatamente. E ela é interessante porque o Sheikh, ele tem, do lado do Aras, ele tem um Uma espaço duna. do deserto que é cercado,
que ele até cria uns outros animais, eles têm uns oryx, que são, é um animal super raro, super em extinção na natureza, então ele cria nesse lugar cercado no deserto, e a gente conseguia soltar os cavalos árabes que custavam 20 milhões de euros, 15 milhões de euros, coisas impensáveis, né? E a gente conseguia soltar esses cavalos nesse espaço do deserto, então realmente foram imagens assim super especiais, assim, que não tem como esquecer dessa. Mas assim, eu, quando eu fui fotografar os Frisians na Holanda, né, que é uma raça que eu sou apaixonado, os pretos também, é exatamente, que são pretos, que tem aquela pata toda peluda, né, a crina super longa, também foram imagens maravilhosas. Tem assim, cada lugar obviamente tem a sua particularidade. Eu tô para fotografar os cavalos Mustang aqui no deserto de Nevada, né? E fazer uma coisa também bem selvagem, assim, acho que vai ser bonito também. E eu acho que o futuro da minha carreira é esse, acho que começar a procurar essas coisas diferentes para trazer para as pessoas poderem vivenciar isso, né? As pessoas hoje em dia elas ficam tão presas em escritório, trabalho, a cidade, né? Sempre correndo para lá e para cá. Se você conseguir trazer isso um pouco para as pessoas, para a cabeça delas voltar um pouco para esse lado natural, né? Eu acho que é mais ou menos essa a minha missão aqui daqui para frente, sabe? Fazer com que as pessoas se emocionem e tenham um pouco dessa vivência que eu, por causa da minha profissão, eu posso ter, mas que elas também possam aproveitar um pouco disso, sabe? É, um pouco da questão pessoal. Sua família também está engajada nesse todo o trabalho fotográfico dentro da parte equina? Então, minha mãe e minha irmã ainda moram nos Estados Unidos, né? Quer dizer, moram no Brasil. No Brasil. E elas não têm nada, nenhuma relação com cavalo. A minha irmã faz hipismo, mas só o esporte dela, né? Mas eu nunca tive na minha família ninguém que foi da fotografia, entendeu? Eu comecei a fotografar, foi meio sem querer. Eu queria morar alguns anos fora, e daí eu fui morar em Nova York. E daí lá, estando lá, já eu conheci umas pessoas que faziam curso de fotografia. E daí os caras falaram, vamos lá com a gente, vamos lá fazer um curso para ver o que você acha. E eu falei, vamos encarar o negócio. E tipo, realmente assim, foi uma descoberta na minha vida, eu nunca nem imaginava. Mas é apaixonante, né? A fotografia, você poder criar. E a fotografia é muito estimulante, porque você, quando você mostra ela para outras pessoas, o feedback que você tem te deixa muito feliz. É quase como se fosse gratificante. Uma droga. Uhum. Então... E vicia, né? Viciante. Vicia. Daí você quer sempre, entendeu? Você, a gente recebe aí, vocês aí, eu recebo mensagens no Instagram toda vez que a gente publica, mensagens de pessoas do mundo inteiro, né? Que a gente nunca nem talvez conheceria se a gente não fosse fotógrafo, né? E isso é muito legal, acho que não tem outra profissão que eu fale hoje, eu quero mudar de profissão. É impossível, impensável, sabe? É o que me faz feliz mesmo. Muita gente falando aqui, o Elker, parabéns, Masek. O João Gabriel, que vai estar com a gente no sábado também, é iniciante na fotografia. Muito legal. E vai estar conversando um pouco das dificuldades e tal. Perguntou qual foi o cavalo mais caro que você fotografou. Provavelmente deve ter sido do Sheik, né? Esse cavalo do Sheik, que chama Escape, o nome dele é Escape, é um cavalo tordilho árabe, ele custa... O valor que eles avaliaram o cavalo é de 20 milhões de euros. Mas é um cavalo também que o Sheik falou direto para mim. Ele até brincou, né? Se você aparecer aqui com 20 milhões, eu não vou vender ele para você, entendeu? Então, assim, é um cavalo que não tem muito preço. Agora, tem vários, né? Tem os cavalos que ganharam as Olimpíadas, né? Quando eu fotografei a Olimpíada de Londres, o cavalo, logo depois da Olimpíada, ele foi vendido por 15 milhões de dólares. Então, assim, são cavalos realmente fora da realidade, né? Mas também já até foi engraçado, essa semana me fizeram uma pergunta ali pelo History, né?
Mas e aí, você já fotografou também um pangaré e ficou legal a foto, né? E eu até postei a foto do pangaré, né? Entre aspas, que eram dois cavalos, tipo, praticamente que ficam só no pasto, assim, não tem cuidado quase nenhum, cuidados mínimos. E eu falo, se você tem o olhar, se você tem a visão, você vai conseguir tirar o melhor de cada um deles, entendeu? Pode ser que eu fotografe um pangaré e que fique E fique melhor do melhor que o cavalo que custa 20 milhões, entendeu? Não é o valor que no é o que cavalo eu. aqui. E aí, não é isso que eu busco, entendeu? Hoje em dia, felizmente, a gente tem uma condição de eu poder escolher o cavalo que eu quero fotografar. E não necessariamente tem que ser o cliente que vai me pagar mais caro, entendeu? Hoje, na verdade, não é isso, não é essa a minha visão. Porque eu sei que se eu fizer uma boa imagem, independente do cavalo que for, eu vou vender essa imagem como obra de arte, Sim. e eu vou ganhar muito mais do que um cliente só me pagou. Então, às vezes, eu chego para o cliente, o cara tem um cavalo maravilhoso. E eu falo para ele, olha, eu quero ir aí fotografar o seu cavalo. Você não precisa nem me pagar. Eu só quero poder usar as imagens nas minhas exposições e nos meus livros. E a coisa acontece, entendeu? Agora, daí é óbvio, né? Quando você começa a escolher e saber o lugar que você vai fotografar e aquele cavalo que tem uma característica especial, acabam saindo fotos diferenciadas, né? Porque daí você vai buscando complementar o seu trabalho com o que você não fez ainda. E é mais ou menos esse o caminho que a gente leva. Mas eu explico para os fotógrafos, o pessoal sai, o Rafael falou que é assim, assim, assim que eu tenho que fazer. Eu faço isso hoje porque foram muitos anos, entendeu? Até as pessoas conhecerem o trabalho, até você ter a maturidade. E com o longo dos anos, a sua cabeça vai mudando, você vai se desenvolvendo e você vai escolhendo os caminhos, entendeu? Eu prefiro ir para o lado da fotografia para o cliente, ou não, eu prefiro ir para o lado artístico, que o cliente já não decide muito, entendeu? Hoje em dia, quando eu vou fotografar para um cliente, sou eu que decido quais são as A fotos foto. que. Eu não deixo o meu cliente escolher as imagens. Porque é a minha foto, entendeu? É o É o meu seu trabalho. nome, é a minha assinatura que está lá na foto, entendeu? E eu sei o que tem que ser feito. Eu trabalho com isso todos os dias. O cliente, ele gosta do cavalo, obviamente, mas a fotografia artística, quem entende sou eu. Então. É o seu olhar, né? Sua visão. Assim, foi o caminho que eu escolhi. E assim, até hoje em dia funcionou bem. Obviamente que o cliente, se ele chegar para mim e falar, olha, eu quero uma foto assim, assim, assado do meu cavalo, obviamente que eu vou fazer aquela foto para o cliente. Mas as outras, eu prefiro colocar a minha visão, porque a missão do artista é superar a expectativa do cliente, entendeu? Sou eu que sou o artista, né? Sou eu que tenho a criatividade, sou eu que vou produzir a imagem. Então, normalmente, sempre quando o cliente me deixa livre, realmente ele se surpreende, entendeu? Ele fala, nossa, eu nem esperava que essa posição ia ficar tão bonita, que ia ficar tão legal, entendeu? Mas é porque é isso, cada um tem a sua visão, cada um enxerga o mundo de uma forma diferente. Eu olho para o cavalo, eu enxergo certas coisas. Provavelmente você olha, você enxerga outras coisas diferentes. E assim é, às vezes eu estou num curso com 15, 20 pessoas, e cada um vai fazer uma foto diferente da mesma posição do mesmo cavalo. Então, é por tem aí alguma, que a gente trabalha. Tem alguma foto, Masek, que você olha no seu HD, não sei, pelo menos eu gosto de ver meu trabalho, que quando eu comecei a fotografar e o trabalho que eu faço hoje, e muitas vezes eu vou lá atrás e falo, pô, olha, eu não tinha gostado dessa fotografia, e olha como essa fotografia tá bonita. E no, naquele momento eu não tinha gostado, né? Acontece isso com você também? Acontece. Essa semana mesmo, eu estava dando uma olhada nos meus arquivos anteriores e eu achei assim umas duas fotos que na época eu não tinha prestado muita atenção nelas e que daí, essa semana eu tratei elas, fiz toda a pós-produção da imagem e eu falei assim, nossa, como é que eu deixei passar? Mas é que é aquela coisa do artista.
Depende do estado de espírito que você está naquele momento, é o que você vai colocar no seu trabalho. Pensamento. E não me chamou tanta atenção. E talvez agora eu esteja numa outra fase que funcionou, entendeu? Então, por isso que eu nunca apago as minhas imagens. Eu tenho desde a primeira foto que eu tirei, eu tenho, porque às vezes eu gosto assim de dar uma revisitada. O problema é assim que o equipamento vai mudando muito, né? E daí a qualidade do arquivo muda muito, né? Hoje eu fotografo com uma câmera de 100 megapixels. Médio formato, né? É outro. O arquivo é completamente diferente. Diferente. A qualidade do foco, né? Da nitidez da imagem é totalmente diferente. Então, tem até algumas imagens que eu brinco assim com meus assistentes. Eu falo assim: meu, eu preciso fazer essa imagem aqui de novo com De essa novo, como é? câmera. Porque agora eu tenho a resolução máxima possível, né? Só que não, isso nunca vai ser possível, porque cada foto é Momento a única, né? momento, né? É um momento único que ele não vai acontecer de novo. Pode sair alguma coisa parecida, mas igual nunca sai. Mas isso é legal também, porque daí você cria, você sempre vai estar criando uma coisa nova que pode até ficar melhor do que a anterior, né? O Antônio perguntou aqui, falar um pouco sobre o tratamento das imagens. Acho que o Rafael, se quiser, ele pode falar um pouco, mas amanhã a gente está com o Júlio Ah, Oliveira, legal. ele vai estar falando um pouco, mas pode falar também, Marcelo, um pouco. Então, como eu hoje fotografo muito com luz artificial também, né? Eu consigo criar minha luz de uma forma que na câmera já saia muito próximo do meu arquivo Do final. resultado final. E assim, eu não gosto de tratar muito a foto, porque quanto mais você mexer nos ajustes, mais você vai começar a perder qualidade do pixel, né? De novo, quando você imprime grande, tudo aparece. Então não adianta. Se você começar a ter que controlar muito a iluminação depois no pós-produção, muito contraste, isso tudo vai aparecer. Na tela do celular, na tela do computador, tudo é maravilhoso, entendeu? Tudo parece lindo. Mas quando você imprime no papel, É outra. é outra realidade. É aí que você vê quando o arquivo é bom ou não, Ou não. entendeu? E a vantagem de eu ter a empresa de produção é que eu trabalho com artistas do mundo inteiro, de diferentes áreas da fotografia, porque eu imprimo para outros artistas. Então, eu tenho acesso aos arquivos de fotógrafos do mundo inteiro, entendeu? Desde os melhores fotógrafos até os que estão começando. Então a gente sabe exatamente a diferença de cada um e sabe o estilo de cada um na hora que você vai imprimir, né? Falando do seu trabalho da Fine Art, das impressões, também o Masek, ele tem no Instagram, inclusive, pessoal, a galeria dele, né? E eu vi alguns outros trabalhos, seja até de Exatamente. design, um pouco de design, fazendo a mesclagem de fotografia com a criação Então, na galeria, a gente representa mais ou menos 20 artistas de diferentes países do mundo, até alguns brasileiros. Eu represento a Flávia Junqueira, que é uma fotógrafa que aí no Brasil está super em alta. O Gabriel Wickbold, que é um grande amigo meu, que é um super fotógrafo aí de pessoas, né? Daí fora, a gente tem o Tim Fleck, que é um amigo pessoal meu, que também é de animais, a gente representa ele aqui. Alguns pintores, mas enfim, a gente trabalha com um pessoal que são os caras que hoje estão no topo do mercado. Então, a gente tem essa troca muito grande, sabe? E isso aí só cresce, né? É o que eu falo, se você está andando com os caras que estão fazendo a coisa certa, normalmente você vai As coisas subir o seu fluem. nível. Você vai subir o nível também, e você vai aprendendo. É muito prazeroso. A galeria foi realmente assim uma mudança grande na minha carreira, porque eu comecei a estudar outros trabalhos que não fossem só os meus. Porque, como galerista, eu tenho que saber falar sobre uma outra obra, entendeu? Eu tenho que saber como é que o cara chegou naquele resultado, qual foi a emoção que ele usou para chegar naquele momento, e isso aí só engrandece o meu trabalho também, entendeu?
Mas não foi fácil, não, pessoal. Chegou onde ele Não, não. chegou, como ele falou, foram Não 17 anos de é. trabalho, tem É, toda uma foi. bagagem aí testando, enfim. É que assim, o fotógrafo ele tem que pensar na carreira dele como uma empresa, entendeu? Eu sempre falo isso para os meus alunos. Ser fotógrafo é ser uma empresa. Você tem que ter um planejamento de investimento, de marketing, publicidade. Não adianta. Se você levar, ah, eu só fotografo de vez em quando, vai ser sempre mais ou menos, entendeu? Não tem como comparar com um fotógrafo que tem toda uma estrutura de realmente de empresa, entendeu? Até muitas vezes aí no Brasil, o pessoal me perguntava: ah, mas você tem que abrir empresa para ser fotógrafo? Tem que ter um CNPJ? Para você ter uma ideia, tem alguns eventos que se você não tiver um Não, CNPJ, nem contratado o você é. cara não tem como te pagar, entendeu? Porque você tem que emitir uma nota fiscal, entendeu? Você tem que fazer o processo correto. E não tem como você falar assim: ah, eu compro uma nota e daí. Meu, que Sim. profissional é esse, entendeu? Você tem que se mostrar o mais profissional possível para o seu cliente. Porque existem milhares de outros fotógrafos. Se você não fizer o direito, o cara vai lá e pega outro, entendeu? É mais ou menos esse o caminho. Mais perguntas aí, pessoal? A gente se estendeu mais, a gente era 30 minutos, mas se tu deixar, a gente Não, vai vara a noite embora. aqui falando. Com É, certeza. deixa eu só levantar um pouco para ver se tem alguma outra pergunta. A lei em árabe é difícil, eu não consigo ainda. Algumas pessoas estão falando aqui, eu não consigo. É, tem o pessoal lá de Dubai, de Abu Dhabi, que acompanha bastante o meu trabalho aí, tenho vários clientes Ah, o lá. Beto Rocha tá usando Hasselblad, Blade, sei lá, Ah, nunca ouvi falar. Hasselblad. Hasselblad é uma das câmeras médio formato mais famosas do mundo, né? É, infelizmente no Brasil quase não tem profissionais que usam, porque é uma câmera. Aqui nos Estados Unidos custa 40 mil dólares essa câmera. Então você imagina se chegasse no Brasil o preço que chegaria aí. Sim. Então limita muito. Mas é uma médio formato, que é a mesma resolução que tem a minha câmera hoje, que também é médio formato, só que a minha é da Fuji, né? Eu uso uma GFX 100, que é 100 megapixels, e ela é a primeira, eu acho, médio formato mirrorless. Que é uma vantagem muito grande sobre as outras médios formato, porque o médio formato muda completamente. Por exemplo, uma Canon, você consegue, ou uma Nikon da vida, você consegue dar 9 fotos por segundo, né? Ou 10, ou 12, às vezes, 14 fotos por segundo. A médio formato, uma Hasselblad, é uma foto por segundo. Não tem. É o clique, né? É o clique. Exatamente. O foco é muitas vezes feito todo manual, entendeu? Porque ela é mais lenta, o foco. É uma câmera feita para estúdio, é uma câmera feita para tudo controlado. O ISO só vai até 800. Então, assim, tem várias limitações. A Fuji lançou essa câmera mirrorless, e com essa câmera eu consigo ter os 100 megapixels, médio formato, e eu consigo fazer 5 fotos por segundo. Que para 100 megapixels é foto pra caramba, entendeu? Como eu fotografo há muito tempo, eu não uso muito disparo, né? Eu sei mais ou menos a posição que o cavalo, a hora que o cavalo vai fazer a posição, e eu dou o clique. Mas é uma coisa que facilitou muito. O foco dela já é mais rápido, bem parecido com uma DSLR. Então, eu acho que assim, o equipamento está evoluindo de uma forma bem rápida e vai cada vez mais facilitar a vida do fotógrafo, né? O que é bom, porque se você puder usar a sua criatividade e o equipamento te ajudar a chegar no resultado, é o ideal, entendeu? Agora, eu acho que a tendência é as câmeras irem todas para mirrorless mesmo, entendeu? Todas as marcas. Eu tenho contato direto com algumas marcas, né? Com Fuji, com Canon. Eu sempre usei Canon a vida inteira e agora que eu mudei para Fuji. Mas eu tenho contato com as pessoas que controlam as empresas e eles estão investindo praticamente tudo no mirrorless agora, né? Porque são câmeras mais leves, são câmeras menores. Os pontos de foco, por exemplo, a minha câmera hoje tem 490 pontos de foco, entendeu? A minha tem 10% da sua. É, exatamente. A minha Canon, que é uma câmera boa já, que é a 5DSR, né, que faz 50 megapixels,
tinha 90, entendeu? Hoje eu tenho 490. Então eu consigo selecionar praticamente o sensor inteiro para focar, entendeu? Então é muito mais preciso. É, você consegue o ponto de foco realmente no exato lugar que você quer, entendeu? Ontem eu assisti numa live do, pessoal falando justamente das evoluções das câmeras, inclusive bacana você falar isso. Sim. Porque um fotógrafo levantou essa questão da nitidez da Fuji. Que assim, eles estavam comparando que a Fuji, três versões abaixo da Canon, ela tem uma nitidez melhor do que a da Canon ou de outras marcas, né? Que a nitidez da Fuji é coisa absurda comparada às outras. Quando eu fiz a primeira foto com a minha Fuji, e a gente, lógico, correu pro computador porque eu queria olhar ela em 100%, né, para ver todo o potencial da qualidade do arquivo, eu vou te falar, assim, a gente ficou impressionado, assim, todas as pessoas que trabalham comigo são fotógrafos e trabalham também com fotografia, né, mesmo os meus assistentes, uhum. E assim, todo mundo ficou de boca caída, e eu vou te falar, depois que eu comecei a usar essa Fuji, eu nunca mais consegui fazer uma foto com a Canon, porque você fala assim, putz, meu, imagina se eu faço uma boa foto com a Canon, e eu deixei de fazer com a minha Fuji, né? Ia me dar, assim, uma qualidade de arquivo mais do que o dobro, né, do que eu tenho hoje. Uhum. E é tão impressionante que a gente consegue aumentar a imagem até 300%, né? Que passa... E, meu, você ainda continua vendo a imagem nítida, sabe? É assim, é fora da realidade mesmo. Eu acho que o mercado daqui para frente vai sofrer uma grande mudança na qualidade dos arquivos. Porque hoje a gente já está em 100 megapixels, mas já existem câmeras de 150 megapixels e já existem câmeras de 400 megapixels, tá? Só que não tem muito mercado ainda para isso, né? É muito específico. Específico. Mas eu acho que vai... A tendência é esse número continuar crescendo. É, obviamente que vai chegar num ponto que o cara não vai ter... Ah, para quê, né, 100 megapixels se eu não imprimo uma obra de arte de 3 metros? É, realmente, se for só para uma revista, por exemplo, que é uma página pequena, se você tiver 30 megapixels, já resolveu o problema. Mas para a gente que trabalha nesse mercado de grandes, né, quanto maior a imagem... dá mais impacto, e é mesmo, né? Eu acho que essas câmeras que vieram foi para ficar mesmo. Não tem como sair mais disso. E eu só uso lente fixa hoje, né? Eu não uso mais nenhuma lente com zoom. Por quê, né? O pessoal me pergunta, ah, mas você não usa nem a 70-200? Não, eu não uso, pessoal, porque assim, a lente fixa, ela foi toda construída para aquela distância específica. Ela tem muito menos elementos dentro da lente por onde a imagem passa. A lente zoom, para ela ter essa 70-200, ela tem que ter mais elementos dentro da lente. Então, aquela imagem, ela vai passar por todos esses elementos até se chegar no sensor. Com a lente fixa, como passa por menos coisas, a imagem chega muito mais pura, muito mais nítida, entendeu? Apesar de ser complicado, porque daí eu tenho que carregar muito mais equipamento, né? Porque daí, em vez de levar uma lente só duas, eu tenho que levar 6, 7, 8 lentes, às vezes, para um trabalho. Mas, enfim, o meu trabalho hoje é qualidade, né? É assim, é fazer a foto perfeita. Então, eu não me incomodo, sabe? Aí eu tenho o pessoal que me ajuda, obviamente, a fazer esse transporte dos equipamentos, mas não dá... É que assim, no alto nível não dá para comparar, mas se você também é uma pessoa mais leiga, você vai olhar uma foto de uma zoom e de uma fixa, você não vai perceber muito. Mas a hora que você chega no alto nível mesmo, numa foto de galeria de arte, que o colecionador, ele entende do que ele está comprando, entendeu? O cara não vai pagar $20 mil numa foto sem saber o que ele está comprando, né? Então, é diferente, né? Deixa eu mandar um abraço aqui para o Antonielli, que entrou agora há pouco, que administra lá o Aras Precioso, que eu faço o muito pessoal... trabalho. Eu tenho que pedir desculpa pro pessoal, porque o celular fica meio longe, eu não consigo enxergar quem é que tá
Quem é que tá mandando mensagem? Mas você vai Falando. moderando aí para mim. E o engraçado, Marcelo, é que ontem eu conversando, teve a live com a Tamires, ela falando, inclusive da 70-200, que eu tenho, Sim, mas todo desde mundo o tem. começo, mas desde o começo é engraçado que eu, particularmente, Beto, sempre fotografei com a lente fixa 85 mm. É Ah, muito sim. engraçado isso, muito. É, Assim, todo mundo que é a pergunta. 85, é a lente de retrato mais famosa do mundo, Famosa. né? É, que tem uma qualidade para retrato que quase nenhuma outra lente tem, justamente por isso, né? Porque ela é feita para aquela distância, tem menos elementos, ela desfoca muito mais o fundo, né? Normalmente tem uma abertura muito baixa, né? Você consegue. Eu tenho uma 85 1.2, né? Então você consegue aquele efeito de parece que a imagem principal, né? O seu objeto principal está saindo da foto, né? Cria toda uma tridimensionalidade porque o fundo desfoca tanto que você tem a imagem principal. Parece que realmente está saindo, Sobressai. né? É, É isso que eu falo. Os fotógrafos, eu acho que cada um, quando pergunta, dá uma dica, fala como fazer ou algo específico, eu acho que cada um tem uma forma de trabalhar ou captar um momento ou sim. captar. Nunca é uma coisa. Eu costumo falar com alguns amigos que pedem alguma dica. Claro que eu tenho 8 anos de trabalho fotográfico em cavalo, mas já fotografava desde pequeno. Que é uma coisa que um pode gostar de uma forma ou achar uma outra maneira mais prática ou que ele se adapte melhor do que o outro, né? Não tem uma coisa fixa. Eu acho que é assim, se você conhecer o seu equipamento e você souber todo o potencial que ele consegue dar para você, você vai conseguir usar ele de várias formas diferentes. E é até engraçado uma história, porque quando tinha o evento da Atinonassis aqui no Brasil, né, aí no Brasil, que era o evento mais importante do meio hípico, né? Porque vinham todos os cavaleiros da Europa, dos Estados Unidos. Era o maior evento do Brasil, né? O prêmio era, acho que, 8 milhões de reais para quem ganhava. Enfim. E como eu tinha uma relação de cliente, até de amizade, com tanto o Doda na época, né? Que era o marido da Atinonassis. E eles gostavam das minhas imagens e eles me chamaram para ser o fotógrafo oficial dos eventos deles aqui no Brasil. E daí foi engraçado porque eu peguei uma lente que eu nunca tinha usado na minha vida, que era uma 8-15 olho de peixe. E eu nunca tinha usado essa foto e eu acho que assim, pouquíssimos fotógrafos na época tinham fotografado uma prova com uma lente dessa, porque não é realmente a lente usual para uma prova de pismo, né? Normalmente ou é 70-200 Eu já vi ou algumas imagens, não sei se sua, provavelmente deve ser sua. Se provavelmente. falando alguém, eu já vi algumas É imagens. que assim, depois, isso que eu tô te contando essa história já fazem 10 anos atrás, entendeu? Daí depois Vieram outros. vieram muitas pessoas que começaram a fazer, porque daí viram, puta, olha, fica legal realmente a imagem. Mas assim, é porque eu sempre gostei muito do desafio, entendeu? Uma coisa que me estimula muito é a coisa que me desafia e que vai fa me fazer pensar mais e me fazer ser mais criativo. E realmente saíram imagens assim desse evento que as pessoas até hoje admiram. Compartilham, É, admiram. exatamente, porque saiu do comum, entendeu? Se eu Do usual. fotografasse tudo com a 70-200, é aquele mesmo Mais um. ângulo, Seria mais mais um, um. exatamente. Quando você está vendo várias fotos, e daí você vai vendo uma foto igual, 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 e daí de repente você vê uma coisa diferente, é aquela ali que vai ficar na sua cabeça, entendeu? É aquela ali que vai ficar no seu subconsciente, é aquela que vai te chamar a atenção. Então, por isso que no começo da minha carreira eu consegui me destacar rápido. Porque eu ia para um evento em Arnhem, por exemplo, que é o evento mais tradicional do mundo. Tem 125 anos esse evento. Eu ia para esse evento, do meu lado tinham mais de 50 fotógrafos fotografando o mesmo salto, os mesmos cavalos, as mesmas coisas. E as fotos eram muito parecidas de todos eles, porque eles sempre estavam usando o mesmo tipo de câmera, o mesmo tipo de lente, o mesmo tipo de setup.
E eu fazia fotos diferentes naquela época porque eu não tinha dinheiro para ter as câmeras que os caras tinham. Porque eu não tinha dinheiro para ter as lentes que os caras tinham, entendeu? Eu chegava lá com a minha, sei lá, minha 70-300, que nem é uma lente profissional ainda, e eu conseguia criar imagens diferentes do que os caras estavam fazendo por causa do olhar mesmo, sabe? Então, eu acho que assim, se você conseguir desenvolver e tentar sempre melhorar o seu olhar, ele sempre vai ser mais importante do que a parte técnica. Porque a parte técnica da fotografia, você compra um livro, você faz um curso, você vai aprender, entendeu? É matemático, você aprende. Agora, o olhar, que é o que leva mais tempo para ser desenvolvido. Algumas pessoas nascem com uma facilidade e vai ser o processo, vai ser um pouco mais rápido, e algumas pessoas vão ter que se dedicar mais para chegar nesse olhar. Eu falo para as pessoas o seguinte: olhem só fotos de fotógrafos que vocês admiram e que vocês sabem que são fotógrafos que têm um bom trabalho. Porque se você começar a conviver com esse tipo de imagem, você vai automaticamente, você vai começar a produzir parecido com aquilo, entendeu? Então hoje eu estudo muita fotografia de outras áreas, principalmente, né? Fotografia de moda, fotografia de culinária, fotografia do que for, para usar essas técnicas e esses olhares diferentes na minha fotografia. Para justamente não ter a imagem muito do cavalo na minha cabeça. Eu não gosto de olhar muito a foto de cavalo, justamente para essas imagens não ficarem na minha cabeça, sabe? Gravados, né? Porque é sem querer, a hora que você estiver lá fotografando, mesmo sem O você perceber, subconsciente, né? você vai acabar fazendo o que você já viu antes. Você vai acabar buscando aquele ângulo que você já tinha visto antes. Então, eu tento sempre encher a minha cabeça com informações diferentes do que eu já vi, para realmente tentar criar um novo, né? Para não ficar repetitivo. Imagina, 17 anos é foto pra caramba, né? Então, você imagina se toda vez eu fosse lá para fazer a foto só da cabeça do cavalo ou só a foto morfológica. Começa a ficar chato o trabalho, entendeu? Começa a ficar a mesma coisa. Para mim, não é a minha pegada, entendeu? Eu sei que tem fotógrafo que a vida deles é essa e eles amam fazer isso e é o trabalho deles. O meu trabalho não é o que me encaixa. Mas cada um tem o seu estilo, cada um tem a sua visão, né? Perfeito. O Moura perguntando aqui como começar nesse nicho. Moura, eu vou te convidar para estar aqui com a gente no sábado com o Gabriel, o João Gabriel. Ele vai falar justamente sobre como começar, quem buscar, enfim, vai falar um pouco mais disso. Vamos aproveitar uma sec aqui para tocar em outros assuntos, né? Perfeito. E deixa eu ver, tinha algumas outras perguntas aqui. Treinar o olhar de treinador. Pera aí, deixa eu ver. Ah, outra coisa, pergunta pessoal. Em relação aos seus trabalhos que você faz, você acha que os profissionais que trabalham com os animais, eles acabam influenciando nesse resultado? Ou você, independente dos profissionais que estão trabalhando com os cavalos, não fazem essa diferença, já que é uma coisa mais artística? Então, sabe qual que é o problema? Eu já peguei muito tratador que eles não têm a paciência para ficar lá comigo. Porque é esse negócio, para fazer a foto artística, não é tão rápido, entendeu? Não, é porque eu estou buscando um sentimento, entendeu? Eu estou buscando uma emoção. Então não é só a posição do cavalo, envolve várias outras coisas que às vezes demoram um pouco de tempo. E às vezes o tratador ele não tem essa Sem paciência. paciência e ele começa a querer puxar muito o cavalo, fazer força para o cavalo ficar no lugar. E isso aí acaba com o meu dia, entendeu? Então, normalmente os meus assistentes, eles sabem manusear um pouco o cavalo. Então, até às vezes eu prefiro que o tratador nem mexa no cavalo para mim, porque eu gosto que o cavalo fique à vontade, Vontade. entendeu? Essas posições que eu pego do cavalo, né, com a cabeça curvada, com a cabeça olhando para lá, para cá, a gente faz tudo ser de uma forma natural, entendeu? Porque o cavalo ele tem que querer fazer aquela posição.
Porque senão a expressão no olhar dele não vai ser uma expressão que transmita essa emoção de alegria. Emoção. De felicidade. O cavalo tem que estar feliz, entendeu? Uhum. E, então, assim, muitas das vezes eu peço até para o tratador, olha, dá para o meu assistente, a gente resolve. Mas, assim, de lugar para lugar varia muito. E tem tratadores que têm uma super paciência e que eu tenho só a agradecer também, porque acabam ajudando, né, nessa hora de ficar ali. Mas eu sempre peço para o tratador interferir o menos possível, só para ele ficar realmente segurando ali a rédea, né, para o cavalo não sair correndo. Uhum. O cavalo não quer ficar ali fotografando, né? Ele quer ir para o pasto, ele uhum. quer viver a vida dele, né? Então, normalmente, o que eu faço, eu já programo as sessões para não ser muito mais do que meia hora. Porque o cavalo, depois de meia hora, ele não quer mais estar ali, entendeu? Ele já te deu tudo que ele tinha que dar. Então, normalmente, eu já programo mais de um cavalo para eu poder aproveitar o meu dia e faço as imagens nesse período de meia hora, que é para o cavalo realmente se sentir à vontade, né? Eu não quero uhum. colocar o animal numa posição que ele não queira estar. Sim. Mais ou menos isso. E daí, assim, hoje, como eu fotografo com iluminação artificial, eu não tenho mais muito problema com o horário, né? Eu não preciso começar a fotografar às 6 horas da manhã e parar às 9, que é o horário da luz boa. Eu posso fotografar até o meio-dia, se eu quiser, porque eu que estou criando a minha luz, entendeu? Eu posso fotografar a hora que uhum. for. Só se realmente uhum. eu quero mesclar a luz do ambiente com o flash. Daí sim, daí a gente continua respeitando, né, as horas mágicas aí, né? De, uhum. a parte da manhã e o final da tarde, mas... Voltando, estúdio, aí, voltando assim... nessa parte das fotografias externas, você, sim, como lá atrás que você começou a fotografar antes de você ter esse estúdio, sim. todo esse equipamento de levar até o Aras e fazer essa foto controlada, vamos dizer assim, sim. você chegou a ter algo próximo do que você imaginou como perfeito em relação a isso no externo, sem ter, vamos dizer, esse estúdio? Então, sim, porque assim, no meu primeiro livro, esse livro que a gente lançou em 2013, né, a maioria das imagens são com iluminação natural ainda, uhum. porque veio, foi, na verdade, assim, foi em 2012, 2013 que eu comecei a fotografar com flash. Então, só algumas, acho que 20% do livro são com fotos com iluminação artificial. E os outros 80% são todas com luz natural. Natural. Então, eu acho que se você entende de luz, você consegue fazer tanto com flash quanto com luz natural a foto bem feita. E tanto com a luz natural, você consegue preencher e criar formas com a luz usando alguns artifícios, como rebatedores. E que daí você não precisa do flash. Se você tiver um rebatedor na posição contrária do sol, você vai conseguir iluminar o seu cavalo do outro lado. Então, que tem que estudar o negócio, entendeu? Eu falo para os fotógrafos, você ser fotógrafo é igual você ser médico, entendeu? Você tem que estudar tantos anos para chegar a ser um bom médico, e para você chegar a ser um bom fotógrafo, você também tem que estudar tantos anos. É que o pessoal acelera muito o processo. Porque é fácil, entendeu? Você vai lá na loja ali na esquina e compra uma Canon lá com uma 70-200 e no dia seguinte você... sou profissional, entendeu? Só que você não teve a base, né? Você não teve a fotografia desde o princípio. E é aí que muda um pouco, por isso que alguns trabalhos são mais valorizados mais rápido do que outros, porque teve esse processo antes, né? Perfeito. Masek, acho que estamos chegando em quase 2 horas. Eu queria muito ficar aqui, mas também não vou tomar muito seu tempo. Eu acho, pessoal, vou fazer no particular com ele, às vezes, um convite para a gente continuar esse bate-papo um outro dia, talvez na semana que vem. Enfim, é um prazer. Para falar de outras coisas. Eu acho que vai ter gente pedindo continuação aí. Mas vamos finalizar por hoje. Pessoal, a live, quem não assistiu toda, vai estar no IGTV da Lasso Propaganda. Que legal. E vamos trocando ideia aí.
Mas é que já deixa que eu gostaria, inclusive, de bater um bate-papo com seus assistentes, que também são Sim, excelentes prazer, fotógrafos, prazer. né? Depois eu pego contato com você. E é isso, É. turma. Espero que o Masek tenha esclarecido muita coisa para vocês, né? E eu volte a trazer conteúdo bom e que isso seja uma coisa não só agora do coronavírus, que facilitou, né? Sim. Mas que isso venha a acontecer aqui ou em outros Instagrams, que a gente fale de cavalo e fale de coisa boa, né? Foi até engraçado, assim, porque eu não tinha feito nenhuma live até semana passada, né? Daí a arquiteta, a Glá, né, me convidou para fazer a live. E eu até brinquei com ela, assim, tipo, agora você abriu a porteira, né? A Porque porta. eu gostei tanto da brincadeira que daí agora eu quero fazer live para todo mundo, sabe? E é legal, porque assim, no meu curso, eu fico 7 horas falando Falando. a parte. Porque o primeiro dia do meu curso, ele é só teórico, né? E eu contando um pouco das técnicas que a gente usa, e contando um pouco dessa experiência da carreira. Eu falo bastante de mercado também, uma parte mais para quem quer ser profissional mesmo. Então, a gente que está acostumado a falar 1, 2 horas, Não é nada. acaba passando voando. Então, eu fico à disposição aí, quando você quiser, a gente está sempre de braços abertos aí. E Isso você aí. é o grande, grande amigo que vai acabar se Com tornando aí. certeza. Isso aí. Em relação ao curso, o pessoal perguntando aí, ele falou um pouco mais cedo. Ia Sim. sair, acabou atrasando por conta do momento aí, mas acho que em breve. Pessoal, quem quiser tirar alguma dúvida, tá? Vai estar tá aí no Instagram. Tem o perfil profissional dele, tem o perfil do. Enfim, vai estar tá aí, vocês tiram a dúvida ou pode estar tá mandando mensagem para ele, responde, tá? Então. É, pessoal, às vezes assim eu até demoro um pouco para responder, mas é porque depois da live acaba chegando muita pergunta e às vezes não dá tempo de Tempo de responder tudo. responder. Mas assim, normalmente quando chega no final de semana, que eu tenho um dia mais livre, daí eu tento responder sempre todo mundo. E se eu não consigo responder, eu mando para algum dos assistentes para eles responderem para mim. Até na questão que você tinha me perguntado, como que as pessoas fazem para adquirir as obras, As né? obras, É, se a pessoa entrar pelo meu site, né, que é o www.rafaelmasek.com, ali você consegue Tem informações. selecionar e tem as informações sobre os tamanhos. Você consegue me mandar um e-mail já por ali solicitando os valores. Eu não deixo os valores no site porque tem muita variação de material. Aqui nos Estados Unidos os preços são diferentes daí do Brasil por causa dessa questão do dólar, né, que senão a obra aí no Brasil ficaria muito inviável. Inviável. Mas a gente tem o contato aí. Em São Paulo eu tenho uma representante também que é quem cuida da venda das minhas obras aí no Brasil. Então, Eu vi alguém falou, não sei se foi sua isso. esposa, eu vi ela respondendo. A É a Lara, Lara. isso. A Lara, que é, na verdade, ela é minha cunhada. E ela que cuida aí dessa parte das vendas das obras no Brasil. Tá bom. Pessoal, muito obrigado. Masek, muito obrigado de verdade. Foi muito bacana a live. Vamos se Foi um falar outras prazer. vezes aqui, com certeza vou convidar novamente. Amanhã estamos com o Júlio, que Legal, legal. fotografa o Mangalarga Machador, muita exposição, que é um outro lado, né? Que é um outro lado. Que tomou curso, eu acho, tomou curso com O você, Júlio é um amigo que fez curso comigo, nossa, né? grande amigo. E hoje ele fotografa bastante com o Ari, que é o meu Isso, assistente aí no assistente. Brasil. É muito legal, muito legal. Isso aí. Gente, beijo para as meninas, para todo mundo. Abraço, Masek. Beijo para a Obrigado. namorada que está aqui à minha Ó, frente. eu vou combinar com Minha você, ó. pequena. Vou combinar com Olha o você hoje. chapéuzão. Ô, Glória. Viu? Abração, Masek. Obrigado, garoto. Tchau, Um gente. abraço. Tchau. Abraço. Obrigado.